Chegamos no rio, que vai dar acesso à Cachoeira do Amor. Vamos subir. É bem bonito. Tem umas quedinhas d'água aqui, mas a cachoeira é mais em cima. A gente vai chegar lá. É assim, ó. Tem bastante queda d'água. Mas a gente vai subir para chegar lá na cachoeira. É bem bacana. É bem maneiro. E vamos que vamos para mais um dia, né? Uhul! Só natureza boa.